corações do Azerbaijão e voltamos à capital do país. O espetacular circuito da cidade de Baku coloca quem pilota no meio da cidade, das ruas estreitas da cidade antiga até a rodovia larga ao lado do Mar Cáspio. Os carros vão disputar roda a roda neste fim de semana. Foi Charles Leclerc quem ficou com a vitória na última corrida, mas com certeza ele vai tentar em conquistar mais um pódio. Este fim de semana promete ser excelente, então não saia daí! Thank you.
treino classificatório está começando. Os pilotos estão prontos e aguardando. Os pilotos vão ter que dar o seu melhor aqui em Baku, pois os erros podem custar muito caro em um circuito de rua como este. Mas depois de encarar as curvas recortadas, a reta principal está lá esperando para oferecer uma oportunidade fantástica de pegar vácuo. Olha só quem está pilotando a Sauber. Como deve estar se sentindo? Olha, são colegas, mas não conseguiram uma boa pontuação individualmente. Talvez marcar alguns pontos neste fim de semana faça surgir uma rivalidade saudável. Já estamos quase lá! O treino classificatório vai começar! Let's go.
clearance, please. Tests actually look good. Okay, that's clear air.
we are P7. Copy. A expectativa aqui só aumenta! E os fãs estão muito animados com o que vem pela frente! Baku já foi o cenário de grandes batalhas na pista, como a de Vettel e Hamilton lutando pela liderança em 2017. Será que nós teremos algum drama este ano? O circuito de Baku é uma pista que desafia muito quem pilota. A seção estreita pela cidade antiga exige precisão. A reta principal, uma aceleração pura e agressiva. E cada curva é um desafio para os pneus. A empolgação aumenta, tem eletricidade no ar. Mas isso não surpreende em um dia de corrida. Equipes estão verificando os últimos detalhes e não vai demorar muito para começar a corrida. E sobre o Lando Norris, esta é mais uma chance de mostrar o que ele consegue fazer com esse carro. Largando na segunda fila na quarta posição. Tem muita gente querendo se aproveitar e o truque é não ficar para trás. Então vamos ver o que nos aguarda na corrida, que tal? Chegou a hora que todo mundo estava esperando. É o Grande Prêmio do Azerbaijão.
luzes se apagam e começa a corrida! Okay, no more management.
copy box. Tivemos um acidente na pista. E para a equipe lá na garagem, esse foi um momento difícil de assistir. Uma pausa na corrida, estamos todos prontos para começar de novo. As luzes se apagam e começa a corrida. Combinado.
little bit if you can, please. Estamos vendo agora o Carlos Sainz. E fez contato com o muro. Isso não vai fazer bem para a autoconfiança. In this lap, be ready. Copy. Big push, we can get it.
Just full push, please. Full push. Tivemos sim! Tivemos uma batida! O que aconteceu? Claramente... O que aconteceu ali com o Gasly? Estamos entrando na curva 5. Claramente teve um contato ali. Depois de uma batida dessas, é importante. Chegada e é o vencedor de hoje! E Verstappen termina em primeiro! E foi completamente merecido. Deu uma aula no volante. Sem dúvida, uma vitória digna. Okay.
Yeah, check the flag. Essa não foi o tipo de atuação que sempre queremos ver do Charles Leclerc. Esse pódio é motivo de orgulho para toda a equipe. Estratégia excelente executada com perfeição. Uma bela exibição de espírito de equipe ali, pois todo mundo está tendo a chance de fazer parte desse momento. O Max Verstappen já pode acrescentar mais um pódio ao seu histórico impressionante. Parece que não tem quem consiga parar essa máquina de vitórias esse ano. Que regularidade incrível! E antes de todo mundo voltar ao trabalho, é hora de curtir aqui no Azerbaijão. E aí, como acha que estão se sentindo lá na garagem da equipe agora que acabou? Tiveram um fim de semana bem constante. Vimos uma pessoa da dupla ter um belo desempenho, e com a outra a história foi diferente, mas teve seus lados positivos. Bem, pessoal, vamos encerrando aqui em Baku. No ultramoderno circuito de Manina Bay, uma corrida de tirar o fôlego nas ruas de Singapura. Thank you.